mas já defendeu. Vai no lado Feirense da mata do Xavi Alonso. Rui Patrício, Rui Pedro dos Santos Patrício está dentro dos postos. Olha, Patrício! João Moutinho é o primeiro a marcar para Portugal. Andou por baixo no Sporting a falhar algumas grandes coisas. Calma, João, calma, João, calma. E vai marcar por Portugal. Anda, Moutinho. Vai bater em este! O gajo vai à frente, a burra do Pernambuco em Sarajevo! A Espanha está na frente do desempate por grandes gols. O gajo é uma penal, para só não sei o que é o Um botinho devagarinho com o Casillas, que é um gajo. Já reparaste que o Casillas da baliza até mete medo? Na próxima caso de Muito bom de Pep a bater com a parte interior do pé direito, um pouco naquele estilo defensivo, mas ainda assim a bola bem junto do canto. Mais um central para a marca dos 11 metros. Piqué. 3x3. Sai Pep com a camisola 3 que marcou. Entra Piqué com o pé direito. Há 10 milhões de corações a palpitar. Rui vai defender, vai. Rui defende. Pato Piqueiro! Mas Patrício, olá, adivinhou. Quase. Quem vai bater agora com Portugal? É Bruno Alves, mais um central. Bruno Alves? Campeão russo ao serviço do Zenit, do Zenit de Portugal. Bruno Eduardo Rebuff Alves. Filho de Washington, nasceu na Póvoa de Varzim. Nani vai falar com Bruno Alves ou vai dizer que é ele a marcar? Não, Nani assume. Nani é que ele é provavelmente o Nani. O caminhar de Bruno Alves parecia iniciar que a linha com confiança. Nani foi lá assumir a responsabilidade. Vai, Nani! Lá vai Bruno Alves agora para marcar. Atenção que este pontapé de Bruno Alves é decisivo.
É curioso, os centrais, sempre chamados, sejam em equipa, se faz falha de trás, se faz falha de trás. Ah, é? Não, marca! Não sei se era possível fazer a troca de jogador, mas depois de Nani ter equipado o Bruno Alves, acabou ainda, passa a transformação de Sérgio Ramos por carregar mais os ombros de Bruno Alves com responsabilidade. Mas acontece a qualquer um, acontece aos melhores. Quem é o gajo? Está seleta. O Portugal precisa de Rui Patrício. Precisa de um menino que nasceu há 24 anos em Marrado. Vamos lá, Rui Patrício. Vamos lá, Rui Patrício. Ai, pai. Vamos jantar. Eu não digo que as espanhóis são os cagados. Vocês não se acreditam.